alertamos sobre a preocupação da Confederação Nacional de Municípios com o baixo número de mamógrafos no Brasil, essenciais para a detecção precoce do câncer de mama. Em Santa Catarina, aqui no nosso estado, são esperados 3.800 novos casos este ano. Para contornar essa situação, cidades pequenas da região se uniram para realizar mamografias em municípios maiores. Confira os detalhes na reportagem a seguir. Há 17 anos, Rúbia descobriu um câncer na mama durante uma mamografia. Ela fez o tratamento oncológico, operou e até hoje faz o monitoramento. Durante 5 anos eu tomei um químio profilático, né? E continuo fazendo os exames. Esse ano fiz no começo do ano a mamografia, as ecografias, né, os exames que precisam ser feitos periodicamente. Segundo o Ministério da Saúde, a mamografia é indicada para mulheres de 50 a 69 anos, uma vez a cada 2 anos, e abaixo dos 40, para mulheres com suspeita de síndromes hereditárias ou para complementar o diagnóstico quando o médico considerar necessário. Um relatório divulgado pela Confederação Nacional de Municípios acende um alerta. No país, cerca de 6.400 mamógrafos estão em uso no Sistema Único de Saúde em 1.306 cidades, de um total de mais de 5.500 municípios. Isso significa que somente 23% do território brasileiro tem o equipamento. Santa Catarina tem 185 mamógrafos para atender a população das 295 cidades, de acordo com a Secretaria Estadual de Saúde. A mamografia, por que ela é tão importante? Ela foi o único exame até hoje, exame de imagem da mama, que conseguiu reduzir mortalidade da doença. Isso por quê? Fazendo a mamografia, a gente consegue pegar casos de câncer cada vez menores, então lesões milimétricas. E a gente sabe que quanto antes um câncer é descoberto, maiores são as taxas de cura que a gente tem. Ana Maria é diretora executiva de um consórcio que reúne 17 cidades do Norte e Planalto Norte de Santa Catarina. Os municípios se unem para contratar serviços de saúde que não possuem ou que não dão conta de atender toda a demanda local. Quando os municípios se unem, nós conseguimos barganhar preço, porque você ganha na escala. Você comprar 10 exames mês é uma situação. Você comprar 3 mil exames mês é outra situação. A mamografia, o SUS hoje paga R$24. Nem o filme que você está utilizando para fazer um exame vai pagar esse valor. Agora, quando você compra em grande escala, você consegue a tomografia, a ressonância. Então, tem muitos procedimentos que hoje a gente ainda consegue a preço SUS em função de comprar em grande escala. O grande trabalho do consórcio é garantir aos municípios pequenos o acesso. Porém, também tem o objetivo de desafogar o município grande. Somente esse ano, o consórcio fez mais de 9.300 mamografias. No ano passado, foram cerca de 17.400. Quando a gente pega lesões iniciais, lesões menores do que 2 centímetros, a chance de cura está próxima de 99%. Agora, quando a gente pega lesões maiores, em que a doença já espalhou para gânglios axilares ou para algum outro local do corpo, né, uma metástase, esse número vai gradativamente diminuindo, né, e aí a mortalidade, consequentemente, também vai aumentar de acordo com esse estadiamento. Em Santa Catarina, o número de pacientes em tratamento contra o câncer de mama pelo SUS aumentou quase 75% em 10 anos. As estimativas do Instituto Nacional do Câncer apontam que de 2023 a 2025, o Brasil deve registrar mais de 2 milhões e 100 mil casos de câncer. O de mama é o segundo tumor maligno de maior incidência no país. Fica atrás apenas do câncer de pele. Por isso, a importância da prevenção e do monitoramento em casa com o autoexame das mamas e nas unidades de saúde com o apoio da tecnologia.
Dona Maria Aparecida tem 57 anos e há quase duas décadas faz a mamografia. Ela perdeu a mãe para o câncer de mama. A gente cuida, faz os exames preventivos, faz a mamografia sempre, né? Todo ano. Garante saúde. Para depois não chorar, né? É isso aí, a gente teve um mês todo dedicado, né? Talvez as campanhas com as cores. Começou com Outubro Rosa, muitos, muitos anos. E de lá para cá, vem se falando o quê? Que o mês é dedicado a falar sobre o tema, mas que a gente possa sempre, como a gente ouviu nos relatos, exames periódicos, procurar o atendimento. Joinville teve essa inauguração ali onde o Márcio mostrou na reportagem de um centro especializado voltado à mulher, mas tudo começa numa unidade básica de saúde com esse acompanhamento. A Rede Feminina de Combate ao Câncer também é um serviço que ajuda a desafogar muito, seja no preventivos e outras situações que envolvem todos esses cuidados. É saúde, é bem-estar e vou reforçar aquele combo que a gente muito fala aqui e ouve dos médicos nos dias de hoje. Atividade física e alimentação, porque hoje em dia estar acima do peso também é uma preocupação quando o assunto é prevenção aos cânceres, né? E o câncer de mama faz parte dessa lista, o sedentarismo também.